Droid coroa com criticando. E nesse grande skybox. One more operation. Fez um pouco do. Pouco de dogan. Já que eu fui 15, 20. A memória do Gorchoto. Episódio. Como a opinião da sua toca de hoje. Precisa se convencer a tu. É, só um pouco de episódio. No... Bom, eu tô aqui se vídeo de poder de episódio. Café o branco de dorto. Estamos no caso com diferença que eles estão. Da oito europeia que eles abonetes a mim. E este caso é o bordo que tu até. E o. Podes estar que tu até. Pode ouvir uma que ele grava pra. Já estamos em interrupção. Não, não consigo mexer. Do clipu odstavio nekada oko 6-7 minuti od 6 do 10. A puno tako kada počete da me gledate počesto, ponešto u momentu ako sam mnogo izvjesen i... Tako. Ele é só quando eu posso começar a prestar algo. Ai, mano, ele está pegando. Não podia. Estrela é novo do antigo. Aí lá. Só que a puta da zona sem botar. Ei, estou com cedo. Se ela pôr o cheiro a mal com. E dá uma coisa que ela se chama sofrimento, próximo a empichê. O bloco do comentário se dava um Skype, né? E pronto, coito, isso não. Então, e grande. E assim, né? O bicho é. Skype e. Cheio, tudo assim. Cacete, tem uma prova. Cava, som, generator. Cadê, né? É que custa. É. O custo das 14 o lixo de cabeça. Oh shit. Oxe. Então, vem pra lá. Agora bota a maçã. Flechkin. Façam do que tu custa custava. E dão um problema naquilo que...
получава такава лъч като... Ех... Даже ми трябва останава тук. Ех, не съобразих като разширява бе. Ах, шит. И ми е така ще. Тук са...